American. Gente, ó, pra você que tá assistindo esse programa aqui agora, tá assistindo esse Coito sábado ou domingo pela Rede TV, eu tô mais uma vez fazendo uma entrevista aqui que eu posso dizer que seja uma entrevista histórica. Por quê? Há exatos 2 anos atrás eu tive a oportunidade de fazer aqui mesmo em Manaus um evento na qual eu participei, que foi o lançamento da American Airlines aqui no nosso estado do Amazonas, na cidade de Manaus. E hoje a gente está aqui comemorando 2 anos. O Dilson está aqui do meu lado. Eu falava para ele agora há pouco que eu tive a oportunidade de conhecer nesse ano de 2014 os Estados Unidos através da American Airlines. E através dele também que me deu essa oportunidade no dia que a empresa se instalou aqui em Manaus. E já se passaram 2 anos, cara. Voa. Boa, muito. É igual a American Airlines, boa, né? Voa. A gente está hoje vindo aqui para celebrar hoje os 2 anos de operação em Manaus. Uma rota que muita gente dizia que nós éramos loucos, que não acreditava, entrar com voo diário, e nós continuamos, acreditamos e estamos bastante satisfeitos com o resultado de Manaus e vamos continuar expandindo o nosso serviço no Brasil. Eu acabei de anunciar aqui também que em dezembro nós vamos voar Campinas, Miami diário e Campinas, Nova York 3 vezes por semana, a nossa 10ª cidade no Brasil. Então, eu acho que Manaus fez parte de um sonho, ele é parte de um sonho, a gente precisa e vai continuar a trabalhar para consolidar. Tá? Eu acho que a gente está bem consolidado aqui no mercado de Manaus, a gente agora precisa é consolidar Manaus lá fora. A gente precisa fazer com que o inverso aconteça. O inverso aconteça, que a gente tenha mais americanos, mais estrangeiros vindo para Manaus. Três dicas de viagem para o final do ano, vai. Olha, eu acho que a primeira é esquiar. Eu acho que quem mora em Manaus vai querer ir para um clima de frio, para Salt Lake City, e vai esquiar em Park City. Eu acho que isso é fantástico, é um lugar maravilhoso para esquiar. O outro é Las Vegas, que é um destino que todo brasileiro gosta e que deu uma virada muito grande. Hoje não é só mais jogo, tá? Las Vegas hoje já combina diversão com shows e tudo mais. E a outra, nesse final de ano, Caribe, via Miami. Tá? Qualquer ilha ali que você vá no Caribe, ali via Miami, você vai passar bem. Gente, eu converso agora com a Valda da Futura Viagem e Turismo. Eu já conheci alguns lugares desse Brasil através da Valda, através da empresa que ela comanda já tem muitos anos, que é a Futura Viagem e Turismo. E ela está participando desse jantar hoje aqui em comemoração de 2 anos da American Airlines. Detalhe, a gente conversava agora há pouco com o Dilson, falava de que há 2 anos muita coisa mudou, né, Valda? Conseguiu ligar Manaus a muitos lugares do Brasil e do mundo, né? Do mundo. Com certeza foi um grande sucesso a vinda desse voo da American Airlines para Manaus. E agora, no mês de junho, com a Copa, né, eles tiveram assim números exorbitantes de venda. Isso foi muito bom pra gente, principalmente pra América, que eu acho que é mais do que merecido esse volume de venda. Gente, eu tenho o prazer agora de conversar com a dona Isabel, que é da CVC Viagens e Turismo, e ela pode falar para vários agentes que estão aqui hoje prestigiando esse evento da importância de poder hoje estar comemorando 2 anos de American Airlines. Ligou Manaus a muitos lugares do mundo, né? Com certeza. Hoje é um dia assim, de comemoração mesmo para todo o trade turístico do Amazonas. Nós estamos extremamente felizes. É uma data que a gente para agradecer a American Airlines, a credibilidade que ela colocou no nosso mercado. E como você acabou de falar, André, ligou Manaus ao mundo. Nós tínhamos uma imensa carência, tínhamos basicamente 2 voos internacionais saindo de nossa cidade. E a América, com seu hub de distribuição em Miami, nos liga a todos os continentes.
com excelentes tarifas, com excelentes condições, horários maravilhosos. E, bem, hoje a América é a maior companhia aérea do mundo, voando 6 mil voos ao dia. É uma coisa, assim, absurda, de um porte que nós nem conseguimos imaginar. É um privilégio enorme. Todo o povo amazonense está de parabéns, acho que vem usufruindo. A concorrência é muito saudável, né, que todos cheguem para que a gente possa oferecer cada dia o melhor para o nosso cliente.